I defeated a Gorlok with my bare hands. These foes will be of little trouble. A batalha vai começar. Just try and touch me, huh? Great game. Best of luck to ya. Cinco, quatro, três, dois, um. Que comece a batalha. Você matou o primeiro. Escolte a carroça. Group up. I've had worse. I will have my vengeance. Enemies behind us. On my way. Group up. Retreat. Strength returns. I will still stand firm. Mirage incoming. Burn. De matança. Group up, help! Ultimate attack. Is ready. On my way. It's up, guys. For my finest plot. No. We. Completed. Your skill is impressive. Careful, kitties. Thanks. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Laissez-faire. Cinco, quatro, três, dois, um. É um massacre. O inimigo eliminou. O inimigo fez uma matança.
Behind us! I'm not finished. Attention all! A master's at work. Está massacrando. Sequência. Once more into the fray. Retreat, group up. On my way. Attention all. The masters. O inimigo eliminou dois. Group up. Retreat. Group up. Faltam 30 segundos. Need healing. My thanks, healer. 15 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Have you met my friends? Dois. Attack the objective! On my way! Be careful! Capture the objective! I have you now. Okay. Not yet. Slipping into twilight. Yeah, cancel that. Ultimate is down. Guards are ready! Capture the objective! Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Group up!
Tipo, eles estão ligeiros, mano. Once more into the fray. To the glass. Ó, esse jogo é jogo de estratégia, mano. É jogo de estratégia. Então, se vocês forem pro meio de novo e não mudar de estratégia, vocês vão perder. Eles estão indo pelo flanco atrás da gente, eles não são burro. Agora, se vocês querem serem burro, continuem indo pro meio direto. Que aí nós vamos perder a partida. 5, 4, 3, 2, 1. D'accord. Flank right! Here it comes! I have you now. Need healing. Have you met my friends? Prorrogação. I've had worse. I will have my vengeance. Victoria.
Arrotou? Arrotou?